Bom dia, boa tarde e boa noite. Seja bem-vindo ao nosso canal Gêmeos Culturais. Aqui está no brinquedo do simulador do Ratatouille. O cenário aqui dentro do Epcot. E a fila é uma fila, como é lançamento do brinquedo, é uma fila muito, muito grande, tá? Ela tá com quase 2 horas de espera. Então você vem no corredor lá fora, entra aqui nesse cenário, tudo isso de espera, ainda vai demorar bastante. E aqui é a parte do cenário do filme e o que vai ter no simulador. É meio tela aqui, bem, por estar no meu fraquinho de iluminação, mas é esse o processo, mas a fila ainda continua para frente. Então essa parte também, como se fosse um quadro e uma moldura. E vai seguindo aqui, ó. Então entra aqui, acompanha ainda a fila nesse trajeto aqui, e aqui você escolhe os óculos, né? Que são óculos 3D. O óculos nesse modelo aqui que você coloca para acompanhar a brincadeira. Chegou aqui, vai pegando. Porque esse brinquedo Ratatouille, uma parte dele é em 3D, né? A outra parte é no carrinho, a outra parte é mais rápida. Aí aqui ela pergunta quantas pessoas são, pergunta em que lugar vai seguir, porque ó, tem marca no chão aqui, ó. Números 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entra e vai lá naquela direção. Já vai na base, como se fosse água, mas não é água nesse caso, né? É só umidade mesmo. Aí, ó, entra. 2 pessoas na frente, 2 atrás, eles fecham o banco automaticamente. Então vem aqui, ó. Vem aqui os 4 e acompanha. As 2 pessoas que estão na frente entram no carrinho e as 2 de lá entram no carrinho. Aí depois vai outro grupo de pessoas. O tempo inteiro essa música. O tempo inteiro são as pessoas acompanhando a espera, né? Porque lá fora já diz o tempo de cada brinquedo aqui. Então aqui as pessoas entram, a trava baixa automaticamente, e aqui também, não é mecanicamente, é automaticamente. Aí vem a pessoa aqui, a funcionária, confirma as travas que foram acionadas. É muito seguro qualquer atividade aqui e brinquedo que eles fazem aqui no parque, no Epcot. Aí eles vão chegando nos carrinhos, param, abre as portas. Ele pede para pôr a mochila aqui no chão e aí começa. Então aqui começa. Ele gira, mostra o cenário, mas tudo assim é meio na escuridão, né? Porque cobre um pouquinho de efeito, mexe com o imaginário, olha lá. Com óculos 3D não dá para vocês imaginarem, mas... Aqui, também só com óculos 3D. E o personagem já tá todo, vem aqui. A sensação de queda nossa.
igualzinho um rato. É, com o nosso óculos dá pra ver muito legal, mas com vocês... Opa, girou pro outro lado. Aqui já não é 3D, normal. Esse é o novo brinquedo do Epcot, do Ratatouille, e lançamento. Como eu estava limpando a faxina, vem um pouco de água sobre nós, o spray. Agora é o fogo em cima. Então, passou no forno, passou na geladeira e vai. Vai para outro cenário aqui. Vamos no Express. Correndo agora com ele. Como se fosse a montanha russa. Desce, sobe. E aí vem pro outro lado. Vem na marcha ré. Normal de novo. E nós estamos andando nos porões do restaurante, né? Olha aí, todo mundo trabalhando, correndo, panela. E o queijo, pula com ele e desce. Nossa! Que cheiro gostoso aqui de comida. Eles tiveram um cheiro normal para todo mundo. Vai cair a rolha em nós, olha aí, ó. Opa, o champanhe. Spray de novo. E aí, ele agora está me oferecer. Agradecer. Você é sempre bem-vindo, cher ami. A bientôt e bon appétit. Mido! É. Coitado. Boa refeição. Aí, cenário concreto, e aqui acaba. Ok? Seja bem-vindo ao nosso canal Gêmeos Culturais. Aí você vem aqui, tira o óculos e devolve para eles higienizarem e limparem tudo. E aqui a saída, que é no pavilhão da França, não vai sair numa lojinha, porque aqui essa parte é só o brinquedo sem a venda de produtos, a não ser o costume dele, a parte do Ratatouille, né?